Oi, gente, tudo bem? Voltei agora então para fazer uma rápida resenha, já que vocês já conferiram o passo a passo de como eu faço a umectação no meu cabelo usando óleo de argan. Então eu voltei com o resultado para vocês, tá? O resultado é esse aqui. O cabelo tá bem brilhoso. Vocês já viram como eu finalizo, quais os produtos que eu uso e tal. E eu vou fazer uma resenha bem rápida pra vocês dessa linha aqui, que é o Argan Oil Therapy da Sinus. Essa marca, ela não tem pra vender aqui no Brasil. Eu comprei ela da última vez que eu fui ao Uruguai, num free shop. Então a vendedora me indicou essa linha. Eu não conhecia essa marca, nunca tinha visto em lugar algum e nunca tinha ouvido nem falar, nunca tinha visto resenhas. Uma linha formada por shampoo, assim, condicionador, a máscara e o óleo. E é uma linha assim, barata, não é uma linha cara, tipo o Moroccan Oil, né? É uma linha rica em óleo de argan, mas é bem barata. E ela falou maravilhas, assim, disse que o pessoal tava levando muito, principalmente os cabeleireiros, tinham levado, usado, gostaram e estavam voltando pra buscar mais. Então, por isso eu me interessei em comprar o óleo, tá? O óleo vem assim com 100 ml. É um óleo que tem um cheiro bem agradável, um cheiro assim, lembra baunilha, lembra bastante o cheiro do Moroccan Oil, é bem parecido o cheirinho. E a máscara, ela é assim, como vocês viram no vídeo, é marronzinha, tá? Marronzinha clara, é bem consistente. Mas ela possui outros componentes como ômega 3, vitamina E e ômega 9. E ela é uma máscara que ela é indicada para cabelos muito danificados e ressecados. E ela promete reestruturar, devolver o brilho e tudo mais. E já o óleo, ele é um óleo capilar, mas é um óleo que serve também para pele. Ele é muito indicado para infecções de pele, tipo acne. Ele promete secar acne e acabar com as cicatrizes também, clarear e ajudar na inflamação da acne e tal, ele ajuda a melhorar. Eu não fiz esse teste ainda, não usei ele, não tive coragem de usar ele no meu rosto, mas eu já vi algumas resenhas, buscando no Google, eu já vi algumas resenhas falando que realmente ele é eficaz no tratamento de pele também, ele ajuda na renovação da pele. Já nos cabelos, eu venho, desde que eu comprei, ele já tá por aqui, eu venho usando muito ele pra fazer a umectação e o resultado, assim, sempre obtive resultado muito positivo, ele dá muito brilho no cabelo. Pra finalizar os cabelos, eu não gosto muito, eu acho que ele pesa um pouquinho, mas pra usar na umectação e pra misturar, potencializar as máscaras, eu acho que ele é perfeito, assim. Eu sempre uso, sempre que eu uso essa máscara aqui, eu adiciono 2 ou 3 pumps de óleo na máscara, né, num potinho separado como vocês viram, porque apesar dela ter óleo de argan, o argan vem como 8º ou 9º componente da fórmula, ou seja, a concentração de óleo de argan na máscara é baixa, não é tão alta, e o resultado que ela dá no cabelo assim é mais um resultado de máscara hidratante mesmo, não de máscara nutritiva. Por isso eu sempre enriqueço ela com o óleo. E eu gosto muito de adicionar o Bepantol, porque o Bepantol também dá uma hidratação extra, um brilho, uma maciez, deixa o cabelo bem emoliente pra enluvar, é muito bom. E eu uso esse aqui que eu mostrei pra vocês, que é o Bepantol Derma. Uma coisa que eu queria deixar clara sobre umectação, eu não indico umectação pra quem tem cabelo muito fininho e pra quem já tem cabelo oleoso. Seu cabelo pode ficar mais oleoso ainda. E como eu tava falando, a umectação, ela pode ser feita de 2 jeitos. Eu fiz hoje pra vocês verem com o cabelo sujo, apliquei em todo o cabelo, botei uma luva, esperei um tempo de ação e depois eu lavei. E você pode fazer também lavando os cabelos e após lavar com shampoo, você aplicar o óleo em toda a extensão dos fios e por cima aplicar a tua máscara. Também fica legal fazer dessa forma. E uma coisa que eu queria ressaltar também, eu sempre faço, eu sempre uso esse óleo aqui pra umectação, né? Tipo que é um óleo de argan. Ele enriquece teu cabelo de uma forma, ele doa,
determinado tipo de nutrientes para o teu cabelo. Então é legal, cada vez que você for fazer uma equitação, não repetir o mesmo óleo. Você faz assim, se você fizer uma equitação uma vez por semana, uma semana você faz com óleo de argan, na semana seguinte você faz com óleo de coco, na próxima semana você faz com azeite. Eu gosto muito de fazer com azeite, eu acho o resultado bem bacana assim, pro meu cabelo, que é muito ressecado, principalmente nas pontas. O meu cabelo sempre foi muito, muito ressecado. Então o azeite de oliva, eu uso azeite de oliva extra virgem, tem que ser extra virgem, tá gente? Porque outro tipo de azeite pode danificar teu cabelo, tem que ser o extra virgem. Então ele dá muito resultado, assim, eu sinto meu cabelo muito hidratado quando eu faço com azeite de oliva. E se você for fazer com óleo de coco, tem que ser também óleo vegetal. Nunca faça uma equitação com óleo mineral, porque o óleo mineral, ele é extraído do petróleo. A longo prazo, o óleo mineral, ele danifica teu cabelo, porque ele forma uma camada sobre os fios que impedem que qualquer outra máscara que você vá usar depois penetre no teu fio, e isso vai ressecando o teu cabelo a longo prazo. Então não é legal de maneira alguma você usar óleo mineral no cabelo. Quando eu era mais nova, que eu tinha o cabelo cacheado, minha mãe tinha o hábito de comprar aqueles óleos minerais de coco, de amêndoas, de não sei o que, era baratinho, custava R$2, R$3, e isso faz, e eu sentia cada vez mais o meu cabelo ressecado. Então era por causa disso, ele causa realmente muitos danos. Uma outra maneira que eu queria falar pra vocês, que eu uso o óleo de argan, tanto esse aqui quanto o óleo Moroccan Oil. Sempre após fazer a minha progressiva, o produto, como eu faço progressiva em casa, o produto sempre acaba pegando no couro cabeludo, e isso acaba causando uma descamação do couro cabeludo. A gente pode pensar até que é caspa e tal, mas não é. É a descamação devido ao produto atingir mesmo o couro cabeludo. Então fica ressecado, fica branquinho e começa a descamar. Então para acabar com a descamação, eu uso o óleo de argan no couro cabeludo, e isso faz muito, muito, que acontece muito bem. Quando eu aplico óleo no couro cabeludo e em seguida eu lavo com shampoo, normalmente eu sinto que o couro cabeludo tá mais limpinho, que parou de descamar. É como se ele retirasse todo o excesso de progressiva que ficou ali no couro e que tá fazendo o couro ficar ressecado e descamando. Ele dá essa hidratada e melhora muito. Não tô falando pra ninguém fazer isso, é uma coisa que eu faço e pra mim dá super certo. Eu sempre faço isso, sempre após fazer a minha progressiva, na próxima lavagem, antes de lavar o cabelo com shampoo, eu já aplico o óleo no couro cabeludo. Às vezes durmo com óleo no couro cabeludo e no dia seguinte eu lavo. E pra mim dá muito certo, eu sinto meu couro cabeludo mais limpinho e em seguida já para de descamar. E um outro óleo que eu sempre usei pra finalizar os cabelos é o Moroccan Oil, que ele dá um baita resultado, um brilho, uma maciez, e nos meus cabelos ele não pesa nem um pouco, ainda que às vezes eu exagero na mão, passo um pouquinho mais, mas o cabelo nunca fica pesado, nunca fica oleoso, pelo contrário, fica sedoso, fica macio, é uma coisa assim incrível. Eu acho um óleo muito... um resultado muito extraordinário, assim. E um óleo que eu tô gostando muito, eu parei um pouquinho de usar o Moroccan Oil porque chegou o meu ouro fluido. Eu comprei, chegou pra mim na semana passada, eu comprei ele na Filunique, tá? No site Filunique. E eu fui taxada, eles pegaram a... Eu pedi só ele no site e eu paguei 11 euros por ele. E o pessoal dos Correios ou da Receita, sei lá, eu pegou a caixa e escreveu por fora, em português mesmo, perfume, e colocou $50, ou seja, eles pegaram a caixa, disseram que isso aqui era um perfume sem nem saber o que era, colocaram lá perfume $50, então eu fui taxada em R$100,78, eu tive que pagar R$100 aos Correios pra retirar o meu produto. Então assim, valeu a pena comprar na Filunique? Claro que não. Porque vários sites aqui no Brasil já tá vendendo o ouro fluido por esse preço, R$ 89,99. Então, assim, pra mim acabou saindo muito caro, porque eu fui taxada. Então, assim, fiquei bem chateada mesmo, mas fazer o quê? E eu tô gostando muito dele. Assim que eu abri pra cheirar,
Gente, é todo o cheiro. O cheiro é idêntico, assim, do Moroccanoil. Muito igual. É, parece que pegaram o Moroccanoil e botaram aqui dentro, assim, de tão igual que é o cheiro. É um pouquinho mais suave, mas é a mesma fragrância, assim, é o mesmo cheiro, E ele também não pesa nos fios, dá um brilho instantâneo. E eu ainda não usei ele pra fazer umectação, mas eu vou testar ele pra ver se fica legal também pra fazer umectação. E vou testar ele também, misturando com máscaras e tal, pra ver qual é o efeito dele. Mas tenho usado ele muito como leave-in, né, pra finalizar os fios. E realmente ele diminui o frizz e dá a mesma sedosidade que o Moroccanoil dá, o mesmo brilho, o cabelo fica macio. É muito bom, assim, pra mim os dois são muito parecidos, muito, muito mesmo, Ouro Fluido e Moroccanoil. Como eu usei muito tempo o Moroccanoil e comecei a usar agora o Ouro Fluido, eu não sei dizer, assim, colocar numa balança qual é melhor. Mas a longo prazo eu vou tentar fazer pra vocês uma comparação Ouro Fluido versus Moroccanoil, tá bom? Mas por enquanto eu tenho achado os dois muito parecido, parece até que é o mesmo produto, assim, tá? Tô gostando muito, então super é aprovado. Isso, gente, espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de dar o seu joinha, se inscrever no canal também, tá bom? Vou ficar muito feliz com a sua inscrição. Então, gente, beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!